Este plano estratégico prevê as seguintes etapas. Em 2008, área de livre comércio na região. Em 2010, União Aduaneira. Em 2015, o mercado comum. Em 2016, a União Monetária. E em 2018, a moeda única. Devo sublinhar que estas etapas, quando foram definidas, já se tinha consciência de que eram muito ambiciosas. E os factos posteriores provaram que eram demasiado ambiciosas. Já explico porquê. Em termos de implementação das etapas da integração, a Zona de Comércio Livre entrou efetivamente em vigor em 2008 e está em processo de consolidação com a remoção gradual das barreiras tarifárias e não tarifárias. Entre as barreiras não tarifárias, sublinha-se a assinatura de acordos bilaterais entre os Estados-membros para a supressão de vistos entre os cidadãos ao abrigo do protocolo da SADEC sobre a livre circulação de pessoas. Porque não existem percursos sem sobressaltos, encontramos ao longo do processo dificuldades para a entrada em vigor da segunda fase da integração regional. Aqui temos um problema complexo, cuja solução ainda não foi encontrada, embora se esteja a trabalhar com afinco. A múltipla filiação de todos os membros da SADEC, exceto Moçambique, constitui um sério obstáculo à criação da União Aduaneira. Moçambique pertencia ou pertenceu à SADEC e à COMESA. A COMESA é uma organização de diversos países, independentemente das regiões, da localização geográfica, mas de um modo geral próximos uns dos outros, que prosseguem objetivos similares aos da SADEC. Mas tem algumas nuances em termos de filosofia que a tornam diferente da SADEC. O mesmo para a organização dos países da costa oriental. Neste caso são 4 países, Uganda, o Quénia, a Tanzânia e creio que a Zâmbia. Moçambique teve que fazer uma opção. Pertencendo à SADEC e à COMESA, envolveu-se nas duas, na medida em que pôde, mas bem cedo percebeu que não tinha capacidade humana e institucional para ocupar com plenitude, com dedicação e com empenho as duas organizações. Fez a opção, ficou na SADEC. Outros países, a Tanzânia, por exemplo, estava também na SADEC e na COMESA. Deu um passo semelhante, saiu da COMESA, ficou na SADEC, mas foi restabelecida a organização dos países da costa oriental, da qual a Tanzânia faz parte. Portanto, esse país também está em duas organizações. Não tem presente neste momento, não há um país que esteja nas três organizações, mas todos estão em duas. E se pegarmos na África do Sul, na Namíbia, na Suazilândia, no Lesoto e no Botswana, estes são os países que estão em três organizações. Porquê? Porque existe a SAC, que é a União Aduaneira, criada nos princípios do século passado, ainda sob o regime do Apartheid. Acontece que há correntes de opinião que defendem que a SADEC, a integração regional da SADEC, devia ser feita com base nesta organização, na SACA. Só que, por duas razões,
isto não tem sido aceito pelos restantes Estados. Primeiro, a gênese da SAP, na filosofia do apartheid, de ter a chamada constelação de Estados, à sua volta. Tinha um núcleo duro, mas a ideia era expandir. Essa é a primeira razão. A segunda é que a própria SAP já começou a ter problemas, principalmente ao nível da distribuição de receitas. Isto é, a África do Sul considera que os restantes países têm recebido mais do que merecem. E a redução das receitas em 2010 já criou problemas políticos em pelo menos um país, que é a Swaziland. Criou, não, agravou problemas políticos na Swaziland. Portanto, a SAC, como referência para a integração regional da SADEC, não serve. A coesa já é diferente. Num esforço de garantir que a região, portanto, que a África possa competir, e para competir, entre outras coisas, tem de ter mercado. Tem de ter mercado interno, e aqui mercado interno no sentido coletivo. Há um exercício em curso de criação de uma área de comércio livre entre as três organizações a que me refiro. A SADC, a COMESA e a Organização dos Estados da África Oriental. Nesta altura, nós temos um mercado na SADEC de cerca de 250 milhões de pessoas. Com a concretização desta organização, desta área de comércio livre trilateral, passaremos a ter cerca de 700 milhões de habitantes. Já é outra coisa. A questão é operacionalizar a própria organização. Na base do reconhecimento desta realidade, a SADEC fez uma avaliação e a Cimeira de Chefes de Estado e de Governo decidiu que devem ser criadas sinergias entre a consolidação da zona livre, zona de comércio livre e o estabelecimento da União Aduaneira. Deve ser adotado o princípio da geometria variável, reconhecendo-se ao mesmo tempo a necessidade da manutenção da unidade e coesão no seio da SADEC. Ou seja, apesar destes desenvolvimentos todos, a SADEC não abdica de ter a sua própria zona de comércio livre, nem que para isso tenha que flexibilizar o processo, admitindo o processo da geometria, o princípio da geometria variável. E senhoras e meus senhores, creio que concordarão comigo que a implementação dos planos e programas da SADEC exigem uma condição básica: a prevalência da paz e da estabilidade. É com base neste reconhecimento que a organização definiu no artigo 5 do Tratado, da sua criação, a necessidade de promover e defender a paz e a segurança. Neste sentido, existe o protocolo da SADEC para a cooperação nas áreas de política, defesa e segurança, que providencia um quadro institucional através do qual os Estados-membros coordenam as políticas e atividades nas áreas acima referidas. Para a implementação deste instrumento jurídico, foi institucionalizado o órgão da SADEC para a cooperação nas áreas de política, defesa e segurança, tendo também sido definido o plano estratégico indicativo deste órgão, que tem como objetivo fulcral criar um clima político de segurança pacífico e estável, propício para a materialização do desenvolvimento socioeconómico da região. As áreas cobertas pelo órgão para a cooperação nas áreas de política, defesa e segurança são as seguintes. A primeira, a prevenção, gestão e resolução por meios pacíficos de quaisquer conflitos interestatais e intraestatais. Segundo, a coordenação no quadro da prevenção e combate ao crime organizado, ao terrorismo, ao tráfico de seres humanos e de órgãos e seres humanos, ao controlo das armas de fogo, munições e de outro material conexo. Segundo,
a promoção de uma cultura de paz, reconciliação e democracia para o reforço da estabilidade na região. Finalmente, quarto, fortalecimento e consolidação das instituições democráticas através da participação na observação dos processos eleitorais nos Estados-membros à luz dos princípios gerais e diretrizes que regem as eleições democráticas na SADEC, aprovada pela Cimeira das Maurícias em 2004. Por efeito, o órgão está estruturado da seguinte forma. Tem dois comitês. Um, que é o Comitê Interestatal de Política e Diplomacia. Este é presidido relativamente pelos ministros dos negócios estrangeiros. O segundo, que é o Comitê Interestatal de Defesa e Segurança, presidido rotativamente pelos ministros da Defesa de cada país. Portanto, este é o quadro institucional resumido da SADEC. Moçambique, no que diz respeito aos desafios de Moçambique, concretos de Moçambique na SADEC, diria o seguinte: na sua política de cooperação, e mesmo na política externa, então nós temos dois instrumentos, temos uma política externa e temos uma política de cooperação. Então, na política de cooperação, e diria, também na política externa, Moçambique prioriza a cooperação regional. Queria recordar que Moçambique é um dos membros fundadores da SADEC e a sua localização geográfica é crucial para o desenvolvimento da região. Moçambique exerceu a presidência da SADEC, já presidiu ao órgão para a cooperação nas áreas de política de defesa e segurança, e a segunda vez que o fez foi a pedido dos membros, dos países membros, desrespeitando o princípio da rotação. Ou seja, Moçambique já tinha lá estado, a sua vez ainda estava distante, mas a conjuntura do momento exigia um país com a experiência, a tarimba e a aceitação dos países membros. Moçambique furou, digamos assim, ou foi forçado a furar a fila para voltar a presidir.